onde esperei este último dia, mas pronto. What? Arriscar o streak com uma snipe. Sou muito mal com isto, foda-se. We're taking control. Never mind! Mano, se os gajos estiverem a correr FT, let's be honest. Our flag has been taken. É que eles andam. Olha para o cara, é nosso. Hostile flag carrier down. We've secured our flag. Como é que eu falhei aqueles gajos todos tantas vezes? Como é que eu mato o melhor de longe com esta merda de slime? Olha, boa. Caralho. Their flag. Be advised, hostiles have returned their flag. We have the enemy flag. What? Foda-se, não sei como é que este cara morreu! Estou sem balas. Vamos aguardar. Os teammates terminem a ronda. Ok, never mind. Os teammates não terminaram a ronda. Era só jujão. Mano, mas porquê que eu disparo 3 vezes? Eu não carreguei no botão 3 vezes. Ei, mano, o gajo a fazer um nuke com uma sniper. Absolutamente sem precedentes. Inédito. Absolutamente inédito. Jogo muito com esta merda. Se me aparecer um gajo à frente, estou é automaticamente morto, mas pronto. Não há aqui uma merda de uma sacola, puto. Oh mano, e fiz a merda do nuke numa ronda com a sniper, estás a brincar, ok? Amor, viste esta merda? Eu fazia nuke com a sniper? Foda-se. Nunca vou voltar a fazer isto. Ainda matei para aí 5 gajos com aquela merda. Se calhar mais. Este gajo, mano, de vez em quando revela alguma skill. Só de vez em quando e só alguma, mas... Agora preciso de ir buscar outra vez a sniper do gajo. Caga nisso. No que já está feito, esta vai para o tube. Só pela skill de sniper, esta... Ui, esta tem que ir para o tube. Ah, não tem sniper, então espera aí. Ah, mas espera, tens uma arma da bullshit qualquer.
Obrigado, teammate. Agora que os teammates não me resolvem a bullshit. Eu não tenho que pessoalmente ir atrás destes panelas com estas armas de merda. Dá pique, caralho. Então o gajo não deu pique em tentar buscar a nossa flag. Ou a flag deles, aliás. Não é a nossa. Ixi. Caguei para aquele gajo que está para ali. Que se foda. Deixa-me buscar este. Mano, este gajo está a tentar fugir do helicóptero numa casa sem telhado. Que é uma merda, deixa-me cá reposicionar. Oh puto, foda-se, os teammates não estão a aguentar o spam trap. Os gajos estão sempre a vazar. Isso não vale a pena. Ah, oh, vou ter que pegar na flag, senão os teammates acabam com a merda do jogo, caralho. Really? Não vais subir isto? Obrigado. Já só estão dois gajos, mano. Foda-se. Estamos a mandar care package no spawn deles, a sério. Oh, mano, eu já estou sem balas outra vez. Nice. Olha um arco. Manda essa ma... Isso, teammate! É bem! O que é que eu fui tentar poupar balas? O que eu não fazer foi a merda daquilo, oh caralho! Ganda roubo! Muito bem roubada! Ah! Nice! Bazaram todos! Épico, mano! Tá feito. Eia, mano, esta vai para o tubo, até com este final bué da épico. Nuke numa ronda com sniper lá no meio. Ei! Foda-se, o meu score para mim, né? Ainda por cima foi flawless. O meu score para mim, né? Não deve ter sido assim tão alto, que até foi chill, mas pelo menos uns 4000 acho que foi. Ah, mano. Yep. Tá a correr bem, assim vale a pena.